Nothing more for you. Eu continuo aqui, Boteca do Gustavo Lima, com esses caras que são uma lenda também da música popular brasileira. Hoje o Gustavo Lima acertou. Talvez seja por isso que tá esse povo aí. Ele é bom, ele é bom, ele é bom. Ele tem gente que vai, tem vai. Mas olha só, ele reuniu Mato Grosso e Matias, modão, muita gente aí a ama. Rick Henry dispensa qualquer tipo de comentário. Pra quem conhece Henrique Gabriel, sabe quem é. Então ele acertou na dele. Além do Fernando Sorocaba, que apresentou, e o sobrinho dele, né? Exatamente. O Denner lá. Cara, a gente está super feliz. Primeiro, bom te ver de novo. Obrigado, querido. Pô, bem-vindo, né? Exatamente. Uma honra para a gente estar aqui, cara, nesse projeto aí. Nós vamos fazer algumas datas aí ao longo do ano. Acho que são 12 apresentações aí. E a gente está muito feliz, cara. Muito feliz porque já era um namoro, né, que estava rolando já entre Rick Renna e Gustavo Lima. E agora se concretiza, né? A gente fazendo essa participação aí. Tem outras coisas que vão acontecer aí nos próximos capítulos, vocês vão entender do que eu estou falando. Mas a gente está super feliz de que aconteceu exatamente aqui em Cuiabá, uma cidade que a gente tem um respeito muito grande, um carinho muito grande por esse povo daqui, que consome tão bem o nosso trabalho. E está lindo aí fora, vai com certeza ser um grande momento. Vai ser uma, como é que eu vou dizer, uma realização para a gente. É verdade. Participar do Boteco e, em especial, aqui em Cuiabá. É verdade, unindo gerações e muitas gerações aí. E é isso, né, cara? Vocês aí passaram um tempinho aí meio que nebuloso, pra lá, outro pra cá, quando vocês resolveram juntar de novo como que eu posso dizer? As turbinas. A coisa realmente começou realmente a fluir de novo, porque, cara, é muito difícil pro fã quando vê uma dupla, um pro lado e pro outro. E vocês, quando voltaram novamente, eu vibrei e várias outras pessoas também vibraram, porque vocês são lenda, cara. É, está certo. A gente vai tomando consciência disso, né? Porque a gente acaba adentrando a vida das pessoas com a música. Exatamente. E fazendo, montando uma história musical na vida das pessoas, e as pessoas acabam guardando o coração, né, o artista. Então a gente, hoje bem mais que antes, tem essa consciência e cantamos, levamos as músicas que a gente sempre cantou, hoje com mais consciência, eu acho que até com mais alma, né, pelo reconhecimento que nós tivemos durante esse tempo todo. Queremos dar continuidade a isso, aos fãs do Rick Renner, que hoje já formaram famílias e os filhos já estão cantando o Rick Renner também. Então é isso, eu acho que a música boa, ela vai atravessar gerações, é o que está acontecendo com o Rick Renner agora, né? A música filha do Rick é uma música bela aí, que não pode ficar fora do show. Tem muitas histórias, né, que surgem através dessa música. Mãe, né? Então assim, é muita coisa que hoje a gente guarda no coração. Essa responsabilidade. Não existe o Rick sem o Renner e nem o Renner sem o Rick. É igual aquela música, né? De Claudinho Buchecha. É parecido, bem parecido. Agora, cara, você vê como que a música é uma coisa tão forte que, como você falou, entra na vida das pessoas. Eu acho que nem vocês às vezes têm a dimensão disso, né? E eu tive semana passada entrevistando um cara, semana não, 15 dias atrás, 15, 20 dias atrás, entrevistando um cara, deve ser amigo de vocês. E ele foi no meu programa ao vivo, cara, coisa que ele não fazia antes. Ele foi lá ao vivo, a gente bateu um papo, contou a história de vida, mas só fiquei sabendo do problema no final. Então, eu vou até sair daí. Depois eu quero pedir pra vocês dar uma canja dessa música que vocês estão postando nela. Vou sair aqui pra vocês deixarem a mensagem pro meu amigo Christian, da dupla Christian Ralph. Teve lá com a esposa dele. A esposa dele é ser linda, uma mulher maravilhosa, um coração generoso. Não é porque ela tá doando rim pra ele, nada disso não, mas é pela pessoa dela, entendeu? Então, já peguei o depoimento lá dos meninos ali, do Mato Grosso Matias, agora do Henrique Gabriel. E gostaria que você deixasse uma mensagem para ele. Como a gente tem na rede social, aí eu vou postar lá e ele vai ver vocês mandando a mensagem para ele. Com certeza, gente. A gente queria aqui aproveitar essa oportunidade que nós estamos tendo aqui, né? Nós estamos aqui na nossa querida Cuiabá. Estamos aqui hoje participando do Boteco do Gustavo. Maravilha, nós estamos aqui participando do Boteco do Gustavo e a gente queria mandar um beijo carinhoso aqui, né, René? Para um cara que é um ídolo nosso
E em especial, meu irmão pessoal. Meu irmão, assim, um amigão particular meu. Meu amigo Christian, tá? Queria mandar meu beijo carinhoso. Nunca mais a gente se falou, nunca mais a gente trocou ideia. A gente, pô, tá sempre se falando. Mas é um cara que eu respeito demais. Uma das grandes vozes desse país, né? Um cara, uma figura maravilhosa, um coraçãozão desse tamanho. E aquele negócio, né? Besterento que não existe mais pra onde, né? Mas é uma figura fantástica. Amo você, meu irmão. Um beijo carinhoso no seu coração. Christian, sou seu fã. Segundeiro bom, esse aí, hein? Que Deus te abençoe e te guarde. Não quero entrar nesse mérito, não, que é de segunda pra segunda. É, Deus te abençoe e te guarde. Quanto com a nossa amizade, nossa admiração, né? Porque a gente é assim, a gente vem formando escola, né? Então vocês com certeza foram os nossos professores e agora você sempre será o nosso amigo, a nossa referência, viu? Um beijo pra você de coração do Rick Renner. E cuida da saúde, viu? Cuida da saúde, que nós queremos Deus você. Deus abençoe você. Por muitos anos aqui com a gente. Beijo, meu irmão. É isso aí. Ele falou pro Confidencial pra mim que pra fazer sucesso antigamente, as rádios não tocavam música popular brasileira, ele teve que fazer música internacional. É, mas é verdade. Ele falou, ele, Fábio Júnior, uma galera aí, depois trouxe o irmão e depois acabou fazendo dupla. Amigos, obrigado pela moral de dar uma entrevista novamente pra mim, pro meu programa. E gostaria que você deixasse uma mensagem pra galera de todo o estado de Mato Grosso, assistindo vocês agora através do meu programa Variedades. Essa mensagem aí. Meu irmão, a gente que agradece a você, obrigado por você estar aqui. Você não é só um profissional, é um amigo nosso, né? Exatamente. Então, através aqui do Variedade, a gente queria mandar nosso beijo carinhoso a toda essa galera maravilhosa do nosso querido Mato Grosso, em especial Cuiabá, essa cidade que a gente ama demais. Esse calor danado que existe aqui, mas o calor humano eu acho que é maior ainda. Então, só agradecimento, obrigado pelo carinho de vocês. Continue nos querendo bem, que não custa tão caro assim. Obrigado, Mato Grosso, coração. Rick Renner continua aí cantando para vocês e sempre contando com o carinho de vocês. Muito obrigado, que Deus abençoe. E o ano está começando, mais uma vez, feliz ano novo para nós. É isso aí, galera. Não, vocês não perdem por esperar, vem novidade aí. Tomar a capelinha da música. Fiquem ligados aí. O que, que você quer ver aí? O que você quiser. Vamos lá. Uma deusa, uma louca, uma feiticeira. Ela é demais. Quando beija minha boca e se entrega inteira, meu Deus, ela é demais. Rick Renner, não é pra qualquer um. Tem gente que você manda fazer capela, o cara fala assim, não, mas agora não, minha garganta não tá boa, aqui não tem esse barulho não. Rick Renner, esses caras são fera. Tamo junto. É isso aí. Valeu. Pra você. Thank you.